E aí galera, de boa? Então pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trazendo para vocês aqui um videozinho de Siege, tá? Vamos ver se vocês estavam com saudades aí de um videozinho de Siege aí, ou GVG e tal. Tô trazendo para vocês aí a Siegezinha versus Enigma e Fury, certo? Vou aproveitar aqui e já vou tirar também um próximo vídeo para vocês de como counterar defesas de Mirro, tá? Tranquilo? Então vamos lá, vamos começar atacando aqui a base 12, certo? Essas defesas de Mirro, pessoal, elas podem ser mais fáceis em GVG, pois você tem ali a opção de colocar mobs, deixa eu ver aqui, mobs Nat 5, certo? Diferentemente daqui, que você só tem a opção de colocar mobs, deixa eu ver como é que ele tá, ok, mobs 4 estrelas, certo? Então vou assim com esse time, tá? Primeiro ataque aí, tá aí o Mimi, tá aí o Malaka, certo? Todos três é bom tá de Will e um dos tá de Shield Will, certo? Pois assim, pra dar aquela, tentar pelo menos tapear ali o Orion, tá? Vamos lá. Ok. Sem sniper Orion, maravilha. Só dele não ter dado o Death Break aí no Malaka aí já foi ótimo, tá? Aqui a gente faz assim, bombinha, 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 bombinha. Ok. Cara, eu vou manter aqui em cima do Orion, porque o Orion aqui é altamente perigoso, certo? Ok, Death Break, maravilha, curou aqui. Por que você vai fazer isso, Jeff? Porque ela não vai morrer, eu creio, por causa do escudo Camun, tá? Agora sim eu garanti que ela vai morrer. O Orion ali também já morreu e beleza, GG. Aqui já foi a primeira vitória, tá? Aí contra a Def da acho que é da Fury. Ok. Aqui é só finalizar o Camun e GG. Ele vai ficar em cima do Mimir aí ou em cima da Fran. Mas tanto faz, tem cura suficiente para que ele não possa matar, tá? Ok, Death Break, muito bom, Malaka contra essa Death. Por causa também ele tem um Death Break e um Attack Break, certo? Acaba ali ajudando para matar Mirro, para tancar Mirro e tudo mais. Ok, primeira Death aí já foi. Vamos aqui tentar aqui counterar ela como agora? Aqui a gente coloca o Galeon. Cadê? O Galeon, tá de Bind to Will, tá? A gente coloca ele, tá de Swift Will, tá dessa forma assim. E coloca um outro mob que também esteja, aliás, que esteja de Shield, tá? Quem eu tenho aqui? Ok, tem ele aqui de Shield, tem o Death Break do Galeon ali vindo antes. Tá dessa forma o Galeon, tá dessa forma o Sorte e tá dessa forma o Taurus. Então vamos lá. O negócio aqui, opa, deixa eu pegar uma próxima aqui. O negócio nessa Death, pessoal, é você apelar pra que o Orion ali não acabe estragando tudo, né, cara? Porque o Orion é complicado, né? O RNG dele é pesado. Então, ok. Mesmo ataque, ok. O RNG do Orion é pesado, tá? Então aqui também é mais uma forma de counterar essa Death, tá? Sempre puxando ali com a Shield Will, que é bem bacana, certo? E um bombinho ali, que é bom também, hein? Ok, foi pra cima do Surf, tá de Vart. O Camun certamente vai pra cima do Taurus, tá? Vou aqui, pra tirar o escudo e poder garantir aqui que o Surf vai matar, tá? Ele é muito bom pra derrubar a gatinha. 36k, suave. Duas bombas, ok. Matou, conseguiu matar aí o Malaka. Malaka não, o Taurus, aliás. Vou fazer só isso aqui. Eu creio que como tava com o buff de ataque, não vai ter problema, o Camun vai morrer, certo? E agora é só derrubar o Orion e GG. Eu não acho que o Orion tem ataque aí. Mesmo que ele proque muito para derrubar meus dois mobs com esse HP. Que ele tá, certo? Então, aí,
segunda def e GG. É muito bom, cara, os bombers contra essas def. E ele tá procando pra caralho, hein? Ok, agora ele vai pro Beleléu, hein? Você vai pro Beleléu na gente, infelizinho. Ok, Shaw Orion, GG aí. Mais uma forma aí de counterar essa def, tá, galera? Vamos aqui, mais uma. E vamos continuar aqui com os ataques, certo, galera? Aquele lá da Mirro deu errado, quando foi atacar já tem gente atacando. Mas vamos derrubar essa base aqui, certo? Quando essa def aí, eu vou usar isso aqui, tá? O Vigor tá dessa forma aí. A Hack tá dessa forma aí. E a Mirro tá dessa forma aí, tá? Qual a lógica desse ataque, Jeff? A líder do Vigor aí, pra Hack, tanto pra Hack quanto pra Mirro, tá? Como é o nome dela? A Triana vai focar o Vigor. A Lore vai focar a Mirro. E a Perna também vai focar a Mirro. Com Death Break, todos vão focar a Mirro, certo? E daí que a Hack vai ficar um pouco livre, tá? Ok, gritou, já era de se esperar. Daqui a gente já vai pra cima da Perna, já ignora ali a passiva ali da Triana, maravilha. Vamos dessa forma, tá morta a gatinha, tá? Mas já era um pouco de se esperar que eu vou dessa forma aqui. A gente tem multi-hit aqui, certo, galera? Agora sim, se ela quiser deixar meu mob jogar. Tem multi-hit, também tem a passiva da Hack, certo? Bloqueio de cura, entre outros. Aqui a gente já vai assim, maravilha. Não morreu. Ai, aqui a gente já... Eu acho que mata, hein? Se não matar, lascou. O ataque sem futuro. Eu acho que ela não vai dar um teco na Hack. Eu espero que não. Pode botar uma bicha pra dormir. E a gente já consegue mandar uma curinha, um anticrítico aí também. Ok. O ataquezinho esse daqui. Não recomendo pra ninguém. Foi doideira. Maravilha. Rapaz, pode botar uma bicha pra dormir, rapaz. Pode gritar toda hora também. Vamos lá, mas aqui já foi, né? Aqui já foi. Rapaz, peraí. Um death break vinha, tá? Opa, delícia, hein? Pior que não, ainda. Maravilha. Será que mata? Se não matar, vai ficar bem pertinho. É só o Intero ali com o Vigor e GG. Ui! Quase. Matei aqui. Ok. Já foi. Um pouco perigoso aí. Se a Hack tivesse morrido, era o lose pra mim. Mas, no final das contas, acabou dando certo, né? Não sei como, mas deu. Pai, deixa eu botar uma luz pra dormir, homem. Oxe, é 100% de ACC, é? Ok aí, mais um ataque aí, bem sucedido aí em cima da Enigma. Agora vamos pra cima aqui da Fury, certo? Temos essas duas defs aí. Como é que podemos ir aqui? Aqui eu vou assim, deixa eu ver aqui. Um ataquezinho até bacana, o problema é se eu levar outro speed e ele ir lá e por aí vai, né? Mas vamos lá, eu creio que dê certo. Cadê ele? Meu dagão. Meu M7 e por último meu Cooper, certo? O Dagão tá desse modelo aí. O Cooper tá desse jeito aí. E o M7 tá desse modelo aí, vamos lá. Eu espero não levar um outro speed doido ali, pá. O Jamiro tá com dois sets daquele que dá mais 8% de death, tá, galera? Então dá um adicional aí de mais 16%. Ok, não levei outro speed. Dá pra gente ir ali logo na Lauren suave, tá? Espero que ela não esteja anti-Cooper. Vai saber, né? 61k aí, suave. Aqui a gente já consegue mandar uma marretada aí no bichão ali também, tá? Não esqueci o nome dele. No gatão de água aí, pronto. 59k, achar o gatão. Ok. Aqui a gente só vai, ó, na maciota até voltar aí a habilidade mesmo pra poder dar a luta marretada. Puxou aqui. Maravilha. E vai comendo aqui pelas beiradas devagarinho, tá? Não tem muita pressa não. Ok, não vai me matar não, Jana. Esqueça o Cooper, esqueça, filho. Sou infeliz. Ok, vou mandar aqui. Tentar ali puxar a barra dela, dar um slow. Ó, slow dado. Maravilha. Mas e agora?
Ela vai usar aquela porcaria de novo. De novo. Nossa senhora. Opa. Ok. Rapaz, esqueça o corpo, vagabundo. Vamos lá. Não é possível. Não, eu me nego a acreditar que eu possa solar doce. Puxou. Marretada. Enea Stan. Ok. Agora só o Cooper que não pegou o provoke. Complicado. É, se ela tiver anti-Cooper, lascou, né? Se ela não tiver, olha a marretada. Pou! Ok, 61k. Tchau, bichinha. Tchau, filhinha. Eu realmente, se ela matou o Cooper, já era, cara. Eu teria perdido essa paica aqui ainda. Ok, agora temos aqui esse contra chance. Esse aqui vai ser acho que vai ser um pouco complicado esse aqui, hein? Tem o provoke dela. Como é que a gente pode fazer contra o provoke dela? Eu vou colocar aqui, cara. Eu vou dessa forma aqui, tá? Apesar que eu sei que ele tira. Que ele tira buff, empata de dar buff e tal. Mas tem a sereia aí já pra isso, tá? Quando eu tô nesse modelo aí, um destroyzinho ali pra garantir, tá? A sereia desse modelo aí, uma res ali pra não quebrar bem a def. E o Budehard tá desse modelo aí. Tá um pouco cagado, né? Acaba aqui umas grades, umas coisas, mas é isso aí. Vamos lá. A gente derruba aí pra ficar mais à vontade aí. Na madruga, agora são 3h40 da manhã, tá? Então não tem ninguém acordado não, tem que ser eu mesmo. Vamos lá. Aqui o panda já se limpa, tá? Não pega no Vanderheim, mas ok. Conseguiu o provoke nela aí. Minha linha death break. Ok, maravilha. Pra cima dele, já que a gente conseguiu o death break nele, né? Então, vamos comer ele pela beirada. Opa. Aqui. O destroyerzinho aí vai fazendo efeito. E a gente vai com. Só na maciota. Porque esse pá a gente consegue matar já ele agora, hein? Matou, matou. Ok, menos um. Maravilha. Esse ataquezinho aqui é bem seco, bem bacana, cara. Eu gosto muito de fazer esse ataque aqui, tá? Vamos lá, assim. E aqui é só manter devagarinho, né? Uma hora ou outra, a gente acaba ganhando. Ok, death break. Procou, não procou, no death break. Fazer isso aqui. Jana é um mob muito chato, de escroto de tudo, viu, cara? Nossa senhora. Ok, nossa. Trocou tudo que não sabia que podia, que não podia. Ok. Dá um revenge aí, Brother Islands. Minha revenge, mas ok, o pandão não. Como tava com o povo de revenge, né? Não dá negado. Já tem esse provoke. Nossa, esse provoke é muito chato, hein? NACC. Vamos lá. Chato, chato, chato. Vamos ver se eu mato logo essa chatonilda. Ele vai se curar. Morreu, infeliz. Ok. Aqui já era, suave, tranquilo. Mais uma defzinha aí pra conta, tá? Lembrando que a Enigma e a Fury são duas def, são duas builds muito fortes, tá, galera? A gente tá aí top 9, então não tem como ter uma save fácil. E vamos lá. Ok. Conseguimos aqui mais uma vitória, tá? 5 ataques até agora, 5 vitórias. Ok. Tiramos o bônus ali. Como é que tá aqui? Vou ver se eu derrubo essa base aqui. Pra garantir aí mais um. Ali pra gente ficar mais confortável, né? É sempre bom. Vamos lá, como é que a gente pode ir pra aqui? Pra mais uma base de nível, cara. Eu derrubei duas ou foi duas ou foi três, hein? Vamos lá. Death de Mirro. A gente vai colocar mais um Bomber, tá? Tem um Shield Will, então, perfeito pra cá. Vou colocar ele. E por último, cara, vou colocar o Galeon. Vou colocar dessa forma aqui. Ah, não. Dessa forma eu não vou, não. Porque vão focar todos o Bomberzinho. E daí se der uns proc ali, uma coisa, já era, velho. Já era. Então vamos lá, vamos com o que aqui, cara?
Eu vou colocar o Skogu aqui. Tá com 100% de resto e tal. Tem ele de líder. Um HPzinho bom, ok. Tá dessa forma aí. O Bombinha tá dessa forma aí. E o Skogu tá dessa forma aí. Vamos lá. Vamos rezar pra que o Ori aí não faça a mágica dele, né? Porque se fizer, babou. Vamos ver aqui como é que a gente... Se dá bom. Ok, lá vem um Ori, o perigoso todo. Não fez nada, maravilha. Vou tentar combar aqui a bomba com o com a pedra para matar a Mil, tá? E consegui puxar ali pelo menos uma barrazinha. Ok, bom todo mundo, maravilha. Opa, já estourou. Marca ali que é pra... Ou não, né? Deixa pra lá. Vamos aqui então. Pronto, já não pegou ali a parada da Mil. Marca que é pra bomba tirar mais. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Matou, hein? Então aqui, GG, easy win, tá? Já manda aqui. Puxou, puxou. Ok, mais uma def de Mil pra conta, tá? Barbaruzão aí, tá empolgadaço, maluco. Vamos lá, foram 6 ataques já. Eu tenho um ataque suficiente pra poder derrubar essa base aqui. Só não sei se eu vou conseguir, mas eu tenho. Seria bom derrubar essa daqui, mas eu sozinho a essas horas não consigo nunca, velho. Não dá. Não dá, não dá. Realmente não dá. Vamos lá. Aqui. Vamos pra mais um ataque. Ataque com força, maluco. Vamos desse jeito. O que mais a gente pode pôr aqui? Ela é boa. E... O Orion, cara, não, assim vai dar ruim. Dá ruim, se eu for assim, dá ruim. Deixa eu ver se eu tenho mais alguém de Shield Will, né, velho? Porque o negócio já tá bravo aqui, viu? Shield Will já tá bravo aqui. Talvez, será que é assim, cara? Mas não vou ter Death Break, né? O que é ruim. O que é bem ruim, na verdade. Complicado. Deixa eu ver aqui, eu acho que eu tenho meu Camon ainda. Tenho meu Orion aqui. Agora eu só preciso de um terceiro, cara. Quem eu poderia colocar? Eu vou colocar ela. Vamos lá. Meu Camon tá desse modelo aí, tá? Tá até bacaninha. A minha farinha tá desse modelo aí. Vai acertar provavelmente os freezing e tudo ali. E meu Orion tá desse modelo aí. Vamos lá. Vai começando a faltar opções, a Eliana ali é uma boa opção ainda, tá? Só preciso ver ali mais dois pra usar com ela, porque tem que ter um shield wheelzinho. Esse daqui eu vou pra speed mesmo, tá? Eu espero que esse Orion esteja muito de... Pro canal, aí eu espero que esse Orion esteja muito de Swift, porque se não tiver ele vai estar muito rápido. Ok, pra se curar um pouquinho, que é bom também, né? Opa, maravilha. Grita não, ó. Delícia. Aí foi-se embora. Aqui a gente já bota o Orion pra dormir, que ele é perigoso, tá? Ele que tem um death break ali aleatório. Manda aqui. Procou. NA Proc. Aliás, NA Proc do meu Orion, né? Vamos lá. Tá, não. Está ligeiro, viu? Está de válido, danado. Ok. A gente já consegue arrancar aqui um death break. Maravilha. Dormiu. Dormiu, não viu? Congelou. Estou não. Procou. NA Proc. Dá pra parar aí, Delfininho. Ok, obrigado, viu? Vou dar lá sim. Gritou. Ai. Se ele grita, tirar um HP massinho, hein? Tá aí. Mais uma def de mil pra o barro, tá? Não é fácil, não. É pesado, pra falar a verdade. Tá atacando muitas torres dessa de mil. E vamos lá. Vou botar ele aqui pra dormir. Manter aqui. Proca, filhinho. Boa, garoto. Não, rapaz, você só não acerta o death break, né? Danado. Ok. Congelou. Maravilha. Procou. Você não, infeliz. Pou.
Death Break dá? Maravilha, delícia. Agora a gente mata. GG, e acabou. Mais uma Death. De Mirro aí, tá? Bem chatinho aí. Já tá acabando já. Ok, maravilha. E vamos ver aqui. 7 ataques bem sucedidos. E agora eu vou realmente usar a Eliane, cara. Deixa eu só ver o que eu vou ter pra combar com ela, né? O problema tá aí. Não pode faltar dano, porque se faltar dano já era. Se faltar dano já era, velho. Difícil, hein? Cara. É, tem um aqui bom, tem um ataque bom. É RNG também, né? Mas esse ataque aqui funciona. Pode ser def aí, tá? Tá desse modelo aí meu Basalt. Ah, o Mantura tá desse modelo. E o Zinco tá desse modelo. Vamos lá. Tem Shield Will. É só a máquina não querer me lascariar, né? Vamos lá. Ok, calma aí. Maravilha. Opa, tá bom. Aqui a gente dá um buffzinho aqui, pá. Tenta dar break aqui em área. Não pegou na mira, isso foi bem embaçadinho. Aí ele procurou. Mas não deu death break em ninguém, não vai pegar. Ai. Ok, o Camu morre, né? O Camu morreu. Não conseguiu provar que eu vou perder isso aqui ainda. Tenho certeza, velho. Nossa senhora. Ok. Complicadaço, viu? Matou. Não. Nossa, mano. Para. Tá louco, velho. Provoke. Bacana. Nossa senhora, velho. Tá. Não pega Death Break logo em quem? Na Mirro, né? Tá ok. Vamos ver que a gente consegue mais alguma coisa aqui. Agora já começou a ficar um pouco difícil, né? Um pouco complicado. Mas vamos lá. Tem uma Varus, tem ele. Mais um aqui com o Will, pelo menos. E eu tenho aqui de Will. Difícil já, hein? Difícil. Acho que não consigo arrancar ninguém aqui de Will mais não, hein? Tem um ele. Mas o pior, quem é que vai matar a Mirro, né? Aí que tá o probleminha. Nossa, velho. Será, cara? A Mirro sola isso aqui, não sola, cara. Se bem que a taxa dele não tá alta, né? Vamos lá, vamos tentar isso aqui, certo? O Guilherme tá desse modelo aí. Ele tá desse modelo aí. E ele tá desse modelo aí. Não, não vou colocar ele não, cara. Eu vou colocar ela. Vamos lá. Ela tá desse modelo aí, tá? Tem mais de um mob com taxa baixa. Vou colocar o Guilherme aqui, líder speed. Só o Guilherme não tá de Will. Só ele não tá de Will, né? Vamos ver o que o Aga vai fazer. Não, velho. Não acredito nisso não, velho. Ai, meu Deus do céu, cara. Nossa senhora, velho. Acabou aqui. Aqui já era, já. Nossa, velho. Que isso, cara. Mob de fogo você não consegue. Já era, velho. Já era. Nossa, velho.
Nossa, inacreditável, velho. Não, cara, ele estunou, ele deu desse break, ele deu tudo no Galen, velho. Ai, senhor, viu? Vamos fazer aqui o último ataque, né? Acabou mesmo. Nossa, velho, não dá pra acreditar, cara. Como é que a gente pode ir aqui? E já ficou bem difícil aqui, né, cara? Gastei tudo praticamente que eu poderia usar nessa def aí, né? Ah, ele tá de Shield Will, tem um Death Break, um Leader Speed, tem ela e quem pra matar ela agora? Quem eu posso usar? Tem ela, né? Mas com certeza o Death Break vai nela, já que ela não tá de Will, né? Nossa, velho. Cara, bem complicado, velho, bem complicado. Não pode faltar dano, porque se faltar dano já era. Ele tá 35, né? Ou se não tivesse. Eita, nós. Alguém de Will, velho. Pior que não tem, né, cara? Não tem. Complicado. Não pode, mas eu vou com ela, cara. Eu vou com ela. Tá desse modelo aí. O Jutan, certo? Ela tá desse modelo. E ela tá desse modelo. Vamos lá. Nossa, cara. Vamos lá, Aurel. Vamos lá, meu filho. O Death Break vai em quem? Ok. Ô, cara, por que você não fez isso na outra, velho? Por que você não fez isso na outra? Nossa, vou tentar só o stun aqui. Maravilha. Ah, eu vou assim agora. Pra ir assim com ela. E tentar matar ele, né? Ok, Shaoran. Agora que dá a roleta aqui, tá? É, como o Jutan tem a questão do debuff, ajuda muito a. Assim não, eu vou perder, cara. Desse jeito eu vou perder. Ajuda muito ela a matar a Mio, cara. Não estuna não. Boa. A gente já faz assim. E. Eu quero já finalizar ele, cara. Pra não ter erro. Ok. Ela também tem um Glance, tá? O bloqueio de cura e tudo mais. Ela contém debuff, não crita todas. Ok. Dois. Maravilha, GG. Tá, o problema perigo era só a mina ter levado o Death Break mesmo. Infelizmente não consegui derrubar a base, tá, galera? Ai, filho da mãe do Orion. Ah, filho da mãe, velho. Mas foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Inimigo e Fury aí, duas guilds muito fortes, certo? Estamos aí no rank, como eu falei, rank 9. E você que tá com saudadezinha de vídeos de Siege, tá aí mais um pra vocês, tá? Inscrição, like, sempre muito bem-vindo. Compartilhamento melhor ainda. Tranquilo, pessoal? Obrigadão, até a próxima. Valeu!